ativo no Brasil. E nós estamos ameaçados, senador Táxi, a meu ver, por duas linhas. Uma linha é que nós estamos ficando não apenas inoperantes, mas irrelevantes. E talvez irrelevantes por sermos inoperantes. Mas o fato é que hoje o judiciário legisla e o executivo manda. Por meio das medidas provisórias, por meio de todos os instrumentos que dispõe. Esse é um lado. Agora, o outro lado é que está se constituindo de uma maneira muito natural um partido único hoje no Brasil. O partido único do governo. E quando mudar o governo atual, virá outro partido único a favor do próximo governo. Pode até mudar a sigla de um lado para o outro, mas continua um partido com uma maioria tão expressiva que termina sendo um partido único, embora inseguro, como está provando o debate sobre o Código Florestal. O que está fazendo com que o Código Florestal fique nessa crise inteira? Porque os partidos estão divididos. E eles estão divididos porque eles são de ideologias e de interesses econômicos diferentes dentro deles, os seus deputados e senadores. Então, quando o governo quer, ele atrai o partido, em geral em função de cargos, vamos chamar em função de uma composição que se faz dos cargos que o governo dispõe. Mas as pessoas entram no governo com o partido, mas com posições diferentes dentro de cada partido. Na hora que chega um projeto com a ressonância e a importância do Código Florestal, o que é que acontece? O partido, cada um deles começa a ter votos diferentes. Quebra-se a unidade que seria ideológica, propositiva e programática. Nós não temos mais o partido programático, ideológico, e ficamos com parlamentares pragmáticos. E o pragmatismo não permite alianças demoradas. O pragmatismo são alianças imediatistas, de curto prazo. É isso que a gente está vendo no Código Florestal. A aliança que apoia o governo se fragmenta, porque dentro de um mesmo partido tem ruralista e ecologista. Na hora do voto, eles ficam cabeças